Não, agora que eu fiz a live, pra pegar o estalo, cadê o estalo? Dá mais um estalo aí, ó. Eu quero registrar esse estalo. Primeiro eu comecei a filmar normal. Assim que eu acabo a filmagem, o estalo. Pá! Agora eu tô fazendo a live pra pegar o estalo não dá. Tá contra mim mesmo esse trem, viu? Você tá doido. Não foi bem o estalo que eu queria não, mas foi mais ou menos. O outro foi bem mais alto. As pessoas sabem? Eu falei alto. Mas ontem a nossa tinha falado. Agora já não. Mas tem gente que curtiu. É? Tem gente que curtiu. Ele tá saindo mais pra ele. Só foto? Mas ele não curtiu. Ah, tá. Obrigado pela curtida. Obrigado.
Talvez se dá um dilúvio no Caratinga e dá um enchente que quem sabe eu consigo monetizar meu canal só com o dilúvio. Do México. Tá mostrando agora, meu Deus, fala um negócio lá. Ah, não, não. Ah, seguiu. Seguiu. Obrigado por me seguir. Obrigado mesmo, hein? 9 pessoas. Aí. Não, vai, pode ir. Pode mostrar, você vê. Jonas, Jonas. Nem deve estar ali mais também, não. Deve que tem 6 pessoas. Ah, tá. Sim. Jonas Souza. Ei, Jonas, beleza? Ah, ele falou que chuva abençoada. É, verdade. Aqui a gente não pode reclamar não, porque tem chovido bastante aqui, mas não tem causado desastre nem nada. Ele também falou boa tarde, hoje é a chuva. Hoje é a cidade, não sei. Boa tarde, Caratinga, Minas Gerais. E você, é de onde? Das Pedras, São Paulo, interior. Ah, tá. Ó, obrigado aí por entrar na live aí e comentar, viu? Só força aí pra você aí. Valeu. Tem 9 pessoas, 10. Ó, aos raizão. Não sei se dá. O celular não pega os raios direito não, mas tá dando os raizão. Ele falou obrigado. É, valeu aí mesmo. O Li tá falando hoje é a chuva. Essa chuva é em Caratinga, Minas Gerais. Tá dando uns raios muito fortes aqui. E eu já sou doido com esses negócios, então começa a dar uns raios, eu começo a gravar. Gravando assim. Dá um tchau aí pra câmera que tá gravando muito. É, a varanda aqui encheu de água. O Li compartilhou a live. Obrigado por compartilhar a live. Obrigado. O pessoal faz tudo isso? Faz compartilha. Aquela somzinho agora. Ah, é por causa que coloca tipo um negocinho que dá pra colocar o som. Aí esse aí tem negócio. Ah, tá. Você lembra, sabe, brincando com o negócio do som que dá Dark Side? Ai mesmo, eu nem lembro dia mais. Tá bom. Ainda tem 10 pessoas. Não sei por quê. Ah, agora a chuva vai ficando mansa. Chegou a ficar tudo branco aqui, tudo russo de toda a chuva. Quanto por cento tá a bateria do celular? 45. Ah, tá. Tem muito tempo que eu não faço uma live. Da última vez foi com chuva também. A varanda que lotou de água. Qual é o nome da cidade do lado perto daí? Então aqui é perto de Ipatinga, perto de Valadares, perto de Guarapari. Vocês conhecem Guarapari? Espírito Santo? É bem perto. Falou cidade colada. Colocou cidade colada. É essa?
Tem umas cidadezinhas pequenininhas que é colado aqui, que é Santa Rita, Piedade, são as mais coladas. Iapim, mas são cidadezinhas pequenininhas. Mas as cidades do porte dessa cidade aqui, que não é tão grande, né? Aqui tem mais ou menos 100 mil habitantes. Aí a cidade maior que essa que tem aqui colado, mais perto aqui, próximo, é Ipatinga, com 250 mil habitantes. E, Valadares, com 270 mil habitantes. Mas as cidades aqui são pequenas, mas só pra vocês terem uma ideia onde é que é. Fica a 400 e poucos quilômetros do Rio de Janeiro. Ah, tá. Sua amiga mora aqui perto, né? Sabe o nome da cidade que a sua amiga mora? Quer falar? Esqueci. Ah, tá. Se você soubesse, eu ia tentar identificar qual cidade que é aqui, se é aqui próximo, se não é. Mas não é nenhuma desses que você tinha falado. Eu tô no leste de Minas. O leste de Minas é muito grande. Tá bom, tá. Pessoal, ele tá falando com o papai. Tem, amor? Mãe? Ô, mãe? Mãe? Pessoal, ele tá falando com o papai. Ele tá indo pra lá. Você tá falando, papai? Tá? Tá falando? Quem falou? Falou assim, ó. Falou que onde, lá na cidade, não tem nem banco, mas para mais cidades perto. Ah, tá. Cidades que perto aqui que não tem banco. É Santa Luzia, não tem banco. É Ubaporanga, que não tem banco. Que é tipo, é uma cidadezinha, mas que é bem, tá começando agora. Agora falou uma cidade. É Farvedoso, não sei assim. Ah, eu não conheço essa cidade não. Agora tem 4 pessoas. Nossa, não. A chuva acabou. É de uma plana. É bem. Isso aconteceu hoje no campo, né? Aconteceu? É? A doutora falou assim, nossa, vai chover. Ela fechou a boca aqui pro garoto. Do nada, velho. O pessoal olhando assim. Que isso? Você vai pegar uma sombrinha comigo. Ah, agora ele falou o Mário Marcos
colocou sua arroba Comente Futebol. Que é você mesmo, né? Você colocou sua arroba. Desse que eu vou dar salve. Ah, tá. Valeu aí. Qual é o nome? Mário Marcos. Valeu, Mário. Ah, acabou a festinha. Agora só tá relampeando, só ir trovejando. Deve ser. Tá aqui até a foto que eu fiz, tá? O Cristiano Ronaldo, o nome da Cristiano Ronaldo, tá? Vamos dizer, Rio de Janeiro. Não, aqui é Minas. Aqui está a 4 horas e poucas do Rio. 4 não, né? 7 horas do Rio. Tá uns 400 e poucos quilômetros do Rio. Dá uns relâmpagos assim, né? Mas não pega não. O celular não pega os relâmpagos não. Mas talvez pegue. É, só se for muito forte pra pegar. Tomara que dá aquele estalão mesmo que aí vai entender e vai aparecer. Aquela do estalão, o que você pegasse o estalão, né? Você que não pegou? Talvez eu dá igual quando eu nasci lá, fez o sueiro, parecia que caiu um tanque lá. Parece que treta na minha casa. Mas tremeu mesmo. Tem mesmo. Fez um sueiraço mesmo. Eu teve um dia que tava dormindo. Fez tanto sueiro que o copo parecia até caiu. Fez até Boa. E tem um dia que eu tava deitado, eu tava começando a cochilar, deu um estalão, que eu até pulei da cama. Aí galera, o celular tá descarregando, entendeu? Mas depois eu entro de novo. Obrigado vocês aí que comentou aqui. Me segue aí, viu? Segue aí, comenta os vídeos lá. Beleza? E fui! Ó o estalo.